Vou atirar na direita aqui. Ah, atira vocês. Vocês vão querer fechar a porta no começo? Eu fico nessa porta da esquerda aqui. Conversando com o Raider aqui, Golden, a gente passou quase 2 minutos aqui baixo parado esperando ativar sozinho o negócio. Aí depois eu saí e perguntou lá se alguém ativou. Eu ativo lá. Se não fosse o Cyber, a gente ia passar mais tempo aqui. What a shot! Those guns don't just kill, they wipe their target off the face of the earth! The enemy will want to regain control of the guns by taking out the terminal. It's a complex device and we won't be able to fix it more than once. Protect the terminal at any cost! Eu tô tipo. Eu tô nelado, eu tô caindo. Cada duas sobrevivências eu caio. Tonelada também tava assim. Eu caí uma, hein, lá no Marte. Ah, vai dar mais uma. Pra mim tá dando uma desconexão perdida. Então é isso mesmo, tá? Presta pela conexão que você tá perdido. Não dentro do sobrevivência, quando termina. Ah, pra mim só tá dando sobrevivência no PVP, eu fico tranquilo lá. Piada. Olha, não sei. Parece que a partida acaba, daí cai o jogo. Tava na ranqueada também. Acaba a ranqueada, aí cai. Bem, pelo menos se for assim é tranquilo, não dá problema. Boa noite aí, pessoal. Boa noite. Boa noite. Valeu, mano. Dá 3 vezes comigo.
Nossa, esse... Esse kamikaze ficou verde pra mim. Ficou verdão mesmo, velho. Kamikaze verde. Doideira. Mas o que, né? Aonde, macho? Porra, que rapariga, jogou uma caceta de uma granada aqui. Tem uns bots ali do lado, viu? Em cima. Essa porta tá aberta, Guto. Ah, ele foi me dar o res ali. Obrigado. Tem mais um bot lá dentro, Guto. Não tô conseguindo ver ele, não. Achei. Não, pensava que tava com gás, velho. Eu vacilei aqui. Ah, beleza. Bazooka bugou. Tipo a máquina. Uma máquina só. Só uma? Pois é, não. Confia. Pode chegar aqui, velho. Tipo uma e vem pegar o artilheiro. Aí.
É, bazuca acima. Tá bugada a textura lá no fundo, tá piscando pra mim. Ah, não deu pra bugar. Se a gente vai pra outra, pega ele já. Eu já peguei, então. Beleza. Só pegar o tambor aqui assim. É melhor usar que se eu for te dar reza, morrer nós dois. Make sure that weapon remains ours. Checkpoint. Restoration and revival complete. Antes que eu dar a volta, dá pra... vem pro meu lado quando pegar a bazuca aqui, ó. Daí eles vão atrás. Beleza.
You'll have something to tell your grandkids if you're still around. Hang in there, Six. Just a little longer. Yep, thank you. All expendables restored. Azuki de novo. Alô. Tá de artilha pegando. Já era. Não. Bora. Só que pra perder, perdeu, não tá errado. Acho que traz este gol. Pega. Pega. Um monte atrás. Não virou nada. Vou até matar alguém ali. Thank you.
Neo, Neo. Ah, eu fico ali, mas... boa. Thank you.